Então, nós vamos explicar as três últimas etapas para você realmente receber do YouTube. Você já sabe todo aquele cadastro, aprovação, etc. e tal. Agora, as três últimas etapas. Quando você completar os seus primeiros 100 dólares, aí vai chegar por e-mail um aviso de que foi depositado para você 100 dólares. Depois, a gente pensa que já está lá na conta, não é verdade? Mas não é assim, não. Aí vai chegar um papel para você falando, olha, temos à sua disposição a ordem de pagamento do exterior, etc, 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 né? É necessário apresentar documento que sirva de prova às autoridades sobre o motivo do recebimento, né, desses recursos, exceto quando se tratar de manutenção de pessoas físicas, informe-se em sua agência. O pagamento a procurador somente é realizado com apresentação de procuração pública ou particular. Bom, tudo bem, mas nós queremos ir lá botar a mão no dinheiro mesmo. Então, você recebeu o e-mail, não, completou os 100 dólares, recebeu o e-mail que está à disposição já o seu pagamento, chega pelo correio o aviso. No caso meu aqui, ó, do Banco do Brasil, ó, certo? Ó, Google, Estados Unidos, tal, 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 né? É, etc. Só que tem um detalhe. A gente também tem que preencher esse documento aqui que chega com nome, tal, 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 e devolver para o banco para depois realmente eles depositarem na conta. Aí, agora você tem uma outra opção. Se você não quiser esperar essa carta chegar, quando você receber o e-mail que foi creditado 100 dólares na sua conta, você vai na sua agência, procura a pessoa responsável por pagamentos do exterior e já mostra o papelzinho, né, o documento, né, do e-mail e fala, eu já queria preencher a documentação. Aí você já preenche. Quando essa carta chegar, você já foi lá, você já preencheu. E aí, depois de uma semana, eles depositam de fato e de direito na sua conta. Então, tá aqui, né? Mostra para vocês o extrato, né? Ó, o extrato aqui, ó, ordem de pagamento do exterior, 400,67 crédito, né, reais, né, que corresponde, né, nessa data aqui do dia 4 de janeiro de 2016, a 100 dólares. Aí, você pergunta, né? Porque eu vi muitos outros vídeos que fala que eles descontam, né? Então, se é 100 dólares, você vai se receber, tal, tal, tal. Agora, para mim, não descontou, não. Eles me pagaram o preço do dólar real, sem desconto. Porque se está aqui, ó, se está aqui, ó. Ordem de pagamento do exterior, R$400,67. Então, significa que eles me pagaram R$4,01 pelo dólar, que eram 100 dólares, então eles não descontaram nada. Como as pessoas aí falam, que desconta, lá. Bom, no meu caso aqui no Banco do Brasil, foi assim, entende? Então, eu espero
que com esses três esclarecimentos dos finalmente a gente botar a mão no din-din. Uau! Que delícia!